Bom, tô aqui com o Tucci, jogador do Projeto Garcia, que hoje conseguiu uma grande vitória aí, 9-2 contra o Luiza Futsal, aqui pela Copa Guri. Fala um pouquinho aí pra gente sobre essa partida e como é que foi pra conquistar essa grande vitória aí. Ah, muito treino, né? Muito passe de bola aí. Aí consegui ajudar minha equipe com dois gols, né? Aí, e eu tô feliz pela vitória. Boa parte aí do primeiro tempo, vocês jogaram com um jogador a menos, acabaram aí saindo com 2-1 contra o placar, né? E depois, quando o jogador de vocês chegaram, vocês conseguiram a virada aí e esse grande resultado. O que você acha? Qual foi a instrução ali do professor para conseguir segurar o máximo possível com a menos e depois conseguir fazer esse grande resultado aí? Ah, ele falou assim que era mais tocar a bola, chutar no gol, né? E quando nós começamos a fazer gol, ele falou assim que era para acalmar, porque é humildade com o companheiro também que tá jogando contra nós, e é isso, para cima. Qual é a sensação aí de, na estreia, fazer dois gols? Ah, gostei muito, né, da minha atuação hoje. Sou 2009 jogando pra 2007, né, e gostei muito. Você vai querer dedicar esses gols e a vitória aí pra quem? Pra minha família, Projeto Garcia, e pra minha avó.